adrenalina de dirigir, de pilotar, a parte boa é nessa zona aí, tá ligado? Eu dei uma reduzida aqui porque tem um radarzinho ali abençoado. Pega só de frente, mas na dúvida vai saber se tem um que pega a placa traseira da moto e a gente não sabe, né?